Presta atenção na reação do Lucas, de 5 anos, ao tomar a segunda dose da vacina contra a Covid. Doeu, não? Não. O que você sentiu? Nada. Olha só, o que é isso, hein? Orgulho de papai? É, isso aí. Da outra vez deu um show, mas agora acho que aprendeu, né? O irmão do Lucas, o Pedro, fez careta, mas disse também que não doeu. Mas vem cá, qual é o segredo, hein? Ser craque. Craque também foi essa turma que aproveitou o final de semana para buscar as vacinas contra a Covid, sarampo e influenza para adultos e crianças. Eu, como professora, acredito nas vacinas, no potencial das vacinas, no poder que ela tem de proteger os nossos filhos e a todas as pessoas que tomam, né, dependendo do tipo da vacina, em proteger das doenças. Essa é a principal, né, meio de evitar que a doença volte, né, e proteger nossos filhos. Eu creio que é importante para estar imunizando, né, de alguma gripe mais forte, alguma coisa que sempre pega, principalmente que ela fica na escola integral, né, então sempre pega uma gripe, então para imunizar. A vacinação foi oferecida em 42 pontos de Goiânia para atrair mais gente e aumentar a cobertura vacinal. As vacinas contra a influenza e o sarampo ainda não atingiram a cobertura indicada pelo Ministério da Saúde. O índice está abaixo dos 15%. Isso pode fazer com que doenças que foram consideradas já erradicadas, como o sarampo, por exemplo, voltem a circular. O estado atualmente investiga dois casos, um em Valparaíso de Goiás e outro em Trindade. A dose reforço ou a dose zero da vacina contra o sarampo pode ser feita em crianças de 6 meses a 5 anos de idade. Mesmo aquelas que já tenham tomado as duas doses recomendadas pelo Ministério da Saúde, podem tomar mais uma. A vacina contra a Covid-19 pode ser feita a partir dos 5 anos de idade. E o imunizante que protege contra a influenza é destinado aos grupos prioritários, entre eles, crianças de 6 meses a menores de 5 anos, professores, gestantes e trabalhadores da saúde. Quem busca proteção dá exemplo de como evitar surtos dessas doenças. Prevenção mesmo, para evitar, né, problemas maiores, futuros, então a gente prefere vacinar.